Ok, pronto, acabou, acabou a introdução, acabou a musiquinha, se alguém quiser uma musiquinha nova aí é só pedir que a gente tem todas as músicas aqui, boa noite para todo mundo, de novo mais uma vez hoje live, não dá para viver sem live na quarentena, deixa eu voltar aqui no começo, deixa eu ver quem que entrou aqui só pra gente ver, Gabriela, Ana, Fortec, Débora, Diniz... Semaranhão Dantas, Oral, Maqui, Jairo, Sueli. Sueli tá aqui. Débora, um beijão, Sueli. Felipe, Jéssica. O pessoal chegando, Tiago. Aí, Karina, vamos falando enquanto o pessoal não chega. Doutor Daniel Tuquelini, grande abraço, meu querido. Ana Paula Manfredini, um beijo, Ana. Débora, Deodato, Tici, Ticiane, um beijo Tici, o pessoal chegando, Dr. Luiz, Vitor Camacho, Portugal presente de madrugada lá. Grande mestre, somos todos Mouro aqui em Curitiba. Aqui também, meu querido, aqui nós também somos somos Mouro. Respeitamos bastante ele. Só que a gente nunca vai saber o certo que aconteceu lá. Mas é uma pena, né? É uma pena. É uma pena, a gente. Cada dia mais vamos nos decepcionando. Alexandre, Oscar, Alexandre, Débora. Boa noite para todo mundo chegando, gente. Hoje a live é sobre elásticos, ok? Hoje é sobre elásticos. Dr. Luiz chegando, chegando animado. Natália Franco, ok. Hoje é sobre elástico, né? E, e claro, claro a gente está dando agora. Dani, beijão, Dani. Rodrigo, Daniela, o pessoal chegando, todo mundo. Boa noite, meus queridos. Bom, é, hoje é para nós, Thaher, para nosso sucesso, para nós. Hoje a live é sobre isso aqui, gente, ó. ó olha só. O pessoal que faz parte dos nossos grupos aí, ó. Já passei várias fotos de elástico nos irmãos Carinhena, nos novos grupos do Telegram, tanto para credenciado como para não credenciado. E a gente vai discutir isso aqui hoje, ó. ó. Tem mais de 40 fotos, caso vocês tenham dúvidas, da gente poder discutir isso aqui. Eu vou fiz alguns tópicos que eu acho legal a gente discutir. Vocês podem participar efetivamente da live. A gente está lançando agora, a partir de hoje, a partir de hoje, nós estamos lançando, gente, é... quarentena Instagram, lives, ou seja... Até o dia 13, 13 de maio, até o dia 13 de maio, com uma força inicial na segunda-feira, a gente começa a alavanca na segunda-feira. A gente começa a ter live todos os dias com vários convidados, além, claro, da gente passar a biomecânica, tá? Então começa. Eu até fiz uma pesquisinha ali no meu Insta, para que vocês dão a opinião de vocês. É, vocês preferem as 9. Nove... Né? Responda aí para mim, mas seria bom ir lá no Instagram responder lá no, 8 horas da noite, 9 horas da noite ou 10 horas da manhã. Ou seja, qual o horário que vocês preferem? Por enquanto, tá ganhando às 8 horas da noite, é um pouquinho mais cedo, pode ajudar, pode ajudar alguns, pode piorar a vida dos outros, de outros, né? mas o que a gente quer é facilitar. Então, é, o que nós queremos agora é pensar na maioria pra a gente poder ter mais gente possível nessas lives. Então, aí lá um já falou às nove, outro já falou às oito, é isso aí, ó. Democracia, democracia. Vai lá no Instagram depois, no Stories, clica lá se às oito ou se às nove, tá? Por que que eu tô falando isso? Porque a maioria das lives, gente, ela ultrapassa, ela ultrapassa as nove, às dez, né? De repente oito e meia, então meio do caminho. Não sei o que, que vocês acham. Porque vai ter muito conteúdo, vai ter convidado, vai ter professores, vai ter temas em todos os pilares que nós temos. Vai ter tema que vai falar sobre gestão, temas de mecânicas. Nós vamos ter tema. Aê! Obrigado, Sávio! Aí, ó. Sávio está prestigiando nossa, nossas aulas lá no Idente. Grande abraço, Sávio! Jamilhas 8. Pessoal, vamos lá, 19 horas, Vitor. Ah, é, para Portugal é melhor 7 horas, cara. 7 horas é matinê, Vitor. 7 horas é matinê e fica difícil, cara. Bom, gente, qual que é a ideia hoje então? Tá? Qual que é a ideia hoje então? Eu vou levantar alguns temas para vocês aqui, vou levantar alguns temas legais para vocês, para a gente poder discutir junto isso e a gente amadurecer um pouquinho essa questão. Então, valendo live agora, valendo eu vou escrever mais ou menos aqui alguns temas que eu vou colocar para vocês para vocês olharem aqui ó. ó primeiro aspectos sociais dos elásticos ok opa fiz errado vamos lá aspectos sociais dos elásticos seria isso gente como motivar o uso? Além de como motivar, além de como motivar, a gente tem que saber é, de que maneira de que maneira a gente explica os efeitos, de que maneira a gente cobra, a gente se impõe para o cliente usar. Então, quais aspectos que a gente pode imaginar? É, aspectos sociais. O que eu chamo de aspecto social? Por que, que tem gente que começa a falar, a pedir para os pacientes usarem elástico e eles não usam, né? O que que a gente imagina, né? Por que que a gente imagina? Que alguma coisa não tá legal. A primeira coisa que a gente tem que imaginar, gente, assim, ó, primeiro é saber exatamente os efeitos dos elásticos, como que você vai usar, se você vai usar é, 24 horas ou 12 horas, se você vai colocar ele com força de distalizar a maxila, de mesializar a mandíbula ou dos dois. Se você vai ter ele como plano A e qual vai ser o plano B. Quer dizer, falando de elásticos, a gente tem que saber assim: ó, tamanho da bitola, é, é tempo de uso, é, quantos onças nós precisamos ter. Então, o primeiro tema é como é que eu posso me impor para o meu cliente, é, efetivamente para o meu cliente, começar a usar o elástico. A primeira coisa que eu vejo, gente, é que na hora de você fazer uma consulta, na hora de fazer uma consulta, Aquelas uma hora que a gente sempre fala nas lives, que tem que ser uma hora, uma hora e meia de consulta, é ali que você vai chegar e explicar pro paciente que ele precisa usar o elástico, tá? Então, esse tipo de conduta, esse tipo de conduta faz com que você tenha, é, vamos dizer assim, é, você já está colocando a sua a sua, a sua sua posição. Olha, o seu caso é um caso que precisa usar elástico, é, eu preciso da sua colaboração, e o que, que você acha disso? E você mostra fotos. Tá? isso serve para um adulto e serve para uma criança, para os dois, para os dois, ok? Então, o que, que você acha disso? Alguns pacientes meus falam o seguinte, não, Glauber, eu uso sem problema, tá? para esses pacientes eu digo, ok, eu preciso que você use mesmo, tá? e aí eu explico como funcionam os elásticos. Bom, os elásticos eles funcionam basicamente como a ortodontia funciona, a ortodontia é pendular, e os elásticos eles levam a coroa, e aí depois que foi a coroa eu preciso que a raiz chegue né que a raiz chegue e para isso eu vou fazendo uma sequência de fios e o fio mais grosso ele vai levando isso e ele vai colocando a raiz em posição se você faz então gente um movimento pendular tá até aqui você faz um movimento pendular ok com elástico por exemplo vamos pegar aqui o canino superior ele vai para distal a raiz fica e para ir essa raiz é um fio que leva ela. O que significa? Para que você faça esse movimento, ó, tá aqui o canino, vai para distal, agora a raiz vai. Para que ele não volte, o elástico tem que ser mantido aqui, ó. Então o uso do elástico, ele tem basicamente um propósito importante. Ele leva a coroa, mantém a coroa para a raiz ir por causa do fio. Então eu brinco com os pacientes da seguinte maneira. Usar elástico é mais ou menos É mais ou menos como você empurrar um carro na subida Você vai empurrar um carro na subida O carro na subida é por um ano, vamos imaginar um tempo bem exagerado Por um ano você vai empurrar um carro na subida E depois de um ano empurrando o carro na subida Você resolve descansar por 5 minutos O que, que significa dizer que é bem provável que o carro que estava indo na subida se você larga dele para ele sentar um pouquinho, descansar ali na sarjeta, na guia, ele vai descer. O que significa? O que eu estou dizendo? A coroa volta. E se ela volta, eu perco metade do meu trabalho. Perder metade do trabalho, o que significa? Três dias de uso, gente, é muito mais fácil perder a ancoragem do que efetivamente você é, ficar com um elástico, por exemplo, três meses. Por que isso? Porque a força é mesial. Tá certo? Quando você faz o uso da mastigação, dos músculos, a força vai para mesial. A angulação dos bractes é para mesial. E quando você nivela a coroa ou você leva uma coroa para distal, o que está rolando na verdade? É, você está entortando o fio e rapidamente ele volta. Então em três dias, dois dias, você perde muito na ação dos elásticos. E é muito comum o paciente falar isso. Então a primeira coisa que eu falo para ele, você vai usar o elástico? Então naquela consulta, naquele bate-papo, ele vê o meu contrato, meu termo que nós temos falado todas essas lives, que é você tem um termo e ali mostra que você tem que usar o elástico. E se você não usar o elástico, é bem provável que a gente não tenha a solução do problema. Ora, usar a solução do problema ou usar é, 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 o elástico por x tempo, uma semana descansar sábado domingo, isso tudo não leva ao sucesso. O que leva ao sucesso é a mecânica permanente. Então, como é que eu me imponho? A primeira situação é explicando que o tratamento é dessa maneira antes dele fechar. E aí a gente começa a usar algumas validações importantes do ser humano, tá? Que é aquilo que nós chamamos de gatilhos mentais. O que é esse gatilho mental? Você faz ele dizer que sim, que ele vai usar o elástico. Quando ele diz que sim, ele está validando uma informação. E por mais que ele queira esquecer esse sim, ele nunca mais esquece esse sim. Por quê? Porque uma vez que você tem a palavra, que você dá a sua palavra, você vai querer honrar a sua palavra por mais tempo. E por isso que é importante você fazer ele repetir, ele validar, tá? O gatilho mental da validação que significa você está assinando aqui que você vai usar o elástico. Então, como é que eu me imponho? De que maneira eu me imponho? Que se ele não usar o elástico, é por três vezes consecutivas eu tenho o direito de cancelar o tratamento eu vou naquela meta que eu dei para ele de x tempo eu vou aumentar a meta do tratamento fora isso ele tá tendo a oportunidade e eu falo isso muito claramente olha você está me dando a oportunidade de você dizer assim sim eu uso ou não eu não uso por quê porque daí eu vou para um plano B ok a gente tem que imaginar que dá para tratar o paciente na grande maioria das vezes sem Basicamente precisar do elástico. Tá? A gente dá para fazer. Assim, ó, se o paciente é classe 2, tem propulsores, tem micro parafuso Se o paciente é classe 3, tem micro parafuso. Se o paciente tem mordida aberta, você tem as intrusões posteriores. Se o paciente tem apinhamento, você pode trabalhar com arcos leves. Existe uma série de situações que você pode usar para fazer então o uso do elástico e estimular o cliente. Então, nesses primeiros 10 minutos, eu quis explicar para vocês como eu trabalho o emocional do cliente na validação. Eu faço ele afirmar para mim que ele vai usar, tá? É uma conversa franca. Ele tem o direito de falar que não. Porque se ele fala que não, ele tá me dando a seguinte situação: Glauber, você consegue tratar esse cara sem ele usar elástico? Porque se ele falar que não, imediatamente eu já uso uma proposta de parafuso, propulsor. É, é, é... Basicamente, a gente vai ficar nessas duas ferramentas, mas a gente acaba usando ferramentas. Por exemplo, não vai usar o elástico para descruzar. Você usa o parafuso. Ele não vai usar o elástico para distalizar. Você pode usar o parafuso. Ou, se for mandibular, você pode usar é o propulsor. Nessa conversa franca, portanto, o que a gente está dizendo para ele, olha, assina aqui embaixo, assina dizendo sim ou não que você vai usar o elástico. Sem o uso do elástico. E ele vai dizer para mim: o elástico dói? E eu digo: dói. O elástico. É importante 24 horas por dia? Sim, na verdade, 28 horas por dia. Então, o que a gente precisa, na verdade, gente, o que a gente precisa é se posicionar no primeiro momento, explicar para ele nesse primeiro momento. E neste contexto, eu faço o primeiro emocional com ele, eu faço ele validar, tá? E a partir daí, eu mostro os casos semelhantes ao dele, que com o elástico deram muito resultado. E vocês podem até dizer para mim, mas, Glauber, eu não tenho tantos casos. Eu digo. Pega no livro, o meu livro mesmo tem vários casos com elástico resolvido, tanto classe 2 e classe 3 tem só com elástico e tem com parafuso, mas daí você vai mostrar para ele que, olha, tá vendo? Esse aqui é uma metodologia bimestral de tratamento. Você vai vir a cada dois meses, e nesses dois meses eu preciso saber se você está usando elástico sim ou não. Ok? Como eu disse anteriormente, eu odeio é, mecânica mensal, ou é bimestral, ou é 15, 20 dias. mas... Eu tenho nesse, nesse momento a importância absoluta de explicar para ele que ele tem que usar o elástico. Tá legal? Essa é a primeira questão. Então, validação é um gatilho muito importante. E de novo, eu sempre indico para vocês Armas da Persuasão, que é um, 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 um livro que você entende as armas que você usa no comércio. Você entende as armas que vão usar contra você no comércio. Então, isso é legal demais, porque você está sabendo no emocional como é que você está trabalhando esse cliente inclusive como motivá-lo, porque existe sim uma motivação, tá? Existe sim, existe sim o cliente chegar para você e falar assim, oh, eu não vou usar elástico e você propor uma, uma, uma outra maneira de tratá-lo e, e essa outra maneira de tratá-lo significa dizer que, olha, aqui eu vou usar um parafuso vai custar tanto a mais para a gente poder resolver isso, tá bom? Eu vou usar um propulsor vai custar tanto a mais para a gente resolver isso. Então, primeiro aspecto emocional do uso do elástico, onde eu uso a motivação para ele, onde eu uso a validação para ele, e a validação é ele dizer sim ou não. Motivação mostrar resultados que eu tenho com os elásticos. Mostro o livro, explico que é bimestral essa consulta, que ele nessa, nessas consultas bimestrais ele tem que estar presente. Tá? Esse é o primeiro tópico que eu fiz aqui para levar com vocês. Esse primeiro tópico. Deixa eu dar um oi para quem chegou. Denise, Macarini, grande abraço meus queridos. O pessoal tá chegando. Legal. Bom, passada essa fase inicial, quando eu faço uma consulta, tá? Onde eu faço essa consulta? Aonde eu valido, onde eu valido, na verdade, essas informações? Eu entro basicamente com o tempo de uso, tá? O que é o tempo de uso? Quais são os dois tempos de uso que nós temos? É, você pode usar o tempo de uso é, 24 horas ou 12 horas? Existe a teoria das 10 horas, né? E a teoria das 10 horas seria o que exatamente? É, se você usar o elástico por 10 horas, você não movimenta o dente, você ancora o dente. Ok? Então a gente costuma dizer, ou o elástico é 12 horas ou é 24 horas. Quando você usa o elástico por 12 horas, por 12 horas, significa que você está fazendo uma ancoragem ou, ou manutenção do resultado que você tem. Essa ancoragem ou manutenção do resultado, tá? ela tem duas visões. Se você veio fazendo biomecânica, está fazendo biomecânica, pá, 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 chegou onde você quer, passa um milímetro dois, e aí você faz o desmame, que é usar só noturno, que está fazendo, na verdade, o desmame, fazendo uma dinâmica, que ele vai chegar e vai fazer, fazer realmente ali é, a manutenção daquilo que você conseguiu. Essa é a primeira forma. A outra forma, a gente usa muito em classe 3. Que é quando eu cheguei basicamente a nivelar o cliente, eu estou fazendo uma mecânica de molas, vocês vão ver aqui, né? Deve ter aqui por aqui, deixa eu ver se eu acho uma mecânica de três aqui para o pessoal ver. Aqui eu estou usando essa mola, o canino está naquela região que está em classe 3, e ali eu pego, tá? E ali eu pego e ancoro com esse elástico, tá? Como a força da mola é constante, o uso do elástico é constante. Nesse momento, eu não quero. Oi Silvia, beijão para vocês todos aí. Beijão para o meu amigo também, Ronaldo. Então, como vocês, como vocês é, como vocês estão usando este elástico, o elástico, na verdade, ele está mantendo o canino naquela posição para que a mola distalize. Tá? E distalizando você consegue o efeito que você quer. Então, de novo, você pode usar o elástico, o tempo de uso 12 horas. E você pode usar por 24 horas. 12 horas é ancoragem e desmame, tá? 24 horas é mecânica propriamente dita, você quer movimentação e você usa por 24 horas. Alguns trabalhos a gente mostra que o elástico depois de 10 horas, 8 horas, perde em torno de 30, 35% da força. O que que significa dizer? Se você está num protocolo rápido, rápido, você pode, mediante um nível de força, se você quiser uma força mais pesada, você pode usar a cada 12 horas isso daí. Então vamos de novo. Então de novo, tempo de uso, 12 24. E agora, força, que tipo de força eu trabalho, tá? Tipo de força eu trabalho? Eu trabalho com forças ou forças para distalizar superior? <laughs> valeu, Ronaldo. É isso aí. Obrigado, meu querido. Obrigado pela presença. Então, o que que acontece? Se eu estou usando o elástico por uma força para maxila, gente, eu trabalho até 150 gramas. Então eu começo no início com um elástico de 120, mais ou menos isso, tá? Com o novo linha a gente começa já a usar uma força de 80 a 100 gramas nas crianças. Eu vou pegar uma foto em criança aqui para vocês olharem. Tá aqui, ó. O novo linha a gente já, como tem dois arcos, a gente começa a já usar o elástico na primeira consulta. Olha, ele é uma classe 3 precoce, ok? Já usando na primeira consulta. Então. Eu, nesse elástico, 100 gramas. Um elástico leve ou médio, tá? Um quarto já resolve isso. Se eu estou num elástico inicial, que eu quero fazer uma força de distalização, como esse caso aqui, aí eu posso usar um elástico de 120 gramas até 150 gramas, porque eu quero distalização. Então, 120, 150 gramas. Normalmente 120 gramas, ou seja, são elásticos de quatro onças. Tá? Nós temos elástico de duas onças, 4 onças e 6 onças. Tecnicamente falando, seria leve, médio, pesado. Cada onça é 30 gramas. Então, vamos lá, 30 gramas vezes duas onças, que é leve, 60 gramas. 30 gramas vezes 4 onças, 120 gramas no médio. e no pesado são 6 onças, 6 onças é, com 30 gramas, 180 gramas quando eu quero. A Leda. Oi, minha querida Leda. Grande beijo para você, querida. Quando eu quero, quando eu quero. Gente, ó, já estamos batendo recorde na audiência de hoje. Coloca aí um, tem um aviãozinho aí, ó. Coloca para separar para todo mundo que você acha que essas informações são legais. Tem um aviãozinho, se aperta e indica para todo mundo que você acha que é legal essas indicações, essas dicas de elástico. Vocês encaminham aí para todo mundo para divulgar o nosso trabalho, tá bom? Então, eu estou falando de 120 gramas a 150 gramas quando eu quero distalização, tá bom? Grande Diniz, grande abraço, Luciana Pimenta, um beijão para você. Então aí, começo a minha mecânica dessa maneira. Essa é a primeira for força de utilidade. Então, se eu estou fazendo uma distalização, eu não estou ancorando. Então, eu estou usando por 24 horas, 120, 150 gramas. Já na primeira, já na primeira, obrigado Márcia, Marcelo Turco, um grande beijo. Já na primeira vez você já manda. Então, beleza. Chegou lá, 120 gramas, 150 gramas, o paciente começa a utilizar. Eu quero movimentação. Mas não, dessa vez eu não quero movimentação. Não se trata de uma classe 2 maxilar. Se trata de uma classe 2 mandibular. Tá? Mandibular. As classe 2 mandibulares, gente, eu. Olha. Usando o trabalho do Maiorando de 1969, aliás, está no meu livro isso daí, ele fala o seguinte: força pesada mesializa. Sabe quanto? Acima de 400, 350, 400 gramas. Eu já usei 400 gramas no cliente, eles não aguentam, não aguentam. 400 gramas do cliente, gente, começa a ter uma alavanca de mandíbula e uma posição muscular cansa. Dessa maneira, toda vez que é mandibular, eu faço a opção é de usar um propulsor, tá? Toda vez que é mandibular eu faço a opção de um propulsor. Ora, se eu tenho então um propulsor eu vou fazer mandibular. Agora tem uma mecânica que eu utilizo que é maxilo mandibular. Essa sim ela é ótima. Por quê? Porque se eu trabalho com uma força que uma força que Cris Finati, Regi, quem mais chegou aí? Socorro! Olha lá ó, que legal. A Maíra tá aí, gente? Maíra, dá um oi e se você tá aí. Se eu trabalho, se eu trabalho com maxilomandibular, o que significa? É um paciente maxilar e mandibular. Então o que, que eu faço? Eu tenho que movimentar dentes da mandíbula e distalizar. Aí eu trabalho com forças acima de 180 gramas até mais ou menos 300, 300 gramas de força. O que, que significa dizer? O que, que significa dizer? Aê, tá? beijão pra você, vamos trabalhar. Esse negócio de HO não tá dando nada. não. Está dando só, só canseira em nós. Bridenor, grande abraço, Bridenor, grande beijo, Cris. Então, o que nós estamos dizendo? Se eu tenho um paciente que está usando maxila mandibular, eu começo com 180, 200 gramas. E aí, gente, entra a tal história. Se eu sei que 10, 10 horas não movimenta. Se eu sei que a cada 10 horas eu tenho uma força, o elástico perde 30%, 35% da força. Quando eu estou fazendo um protocolo rápido, a minha indicação é, para não perder tanto a força, é 12 em 12 horas a troca. Se eu estou numa força dentária, distalizando a maxila, 24 horas a troca. Se eu estou numa força mandibular, usando maxila mandibular, eu uso uma força mais pesada, acima de 180 gramas. Geralmente 250, 300 gramas, eu consigo mais ou menos a média, tá? O que é a média? 7 milímetros, 3,5 de maxila, 3,5 de mandíbula. Se eu tenho, então, aí eu trabalho 180, 200, 250 gramas. Tá? Você já tratou alguma classe 2 unicamente de maxila? É... Já, já tratei. São poucos casos, mas já tratei. São os casos que eu vejo. Macarini pergunta aí. São casos que eu vejo. Aí no SUS você não vai achar, não, viu, viu Macarini? Mas são os casos que eu vejo é bastante passando o rosto, apinhamento superior. Uma boa linha. É, de naso ou glabela mento com a maxila frente lábios fechados ou melhor dizendo, ângulo nas labial mais fechado, lábio mais grosso e com apinhamento, é raro é raro, mas sim, já tratei até tem um caso aqui tem um caso aqui e daqui a pouco eu mostro para você, então Macarim na hora que for mostrar caso clínico daqui a pouquinho eu vou chegar nos casos clínicos e a gente mostra mas sim, já tratei sim, esses casos são raros Vai ficar gravado, Cintia, vai ficar no meu Instagram por 24 horas e eu vou jogar essa aula para o meu grupo online para eles assistirem quando eles quiserem, tá? Então, mas vai ficar amanhã, o dia inteiro vai ficar no Instagram, tá bom? Então, legal, gente, eu estou falando de situações, eu vou voltar aqui no roteiro para não me perder, ó, força, eu já falei de como, como eu motivo o cliente e como eu me imponho para o cliente para usar, tá bom? Eu me imponho para o cliente, tá? Eu já falei da motivação, como eu me imponho e da efetividade. 12, 24 horas e como perde força, tá? Do desmame ou não. E agora eu estou no tempo de uso, que é 12 ou 24. 12 horas a ancoragem, 24 eu uso é, quando eu quero movimentação. Se é movimentação, eu caio na força. Qual força? A força é maxilar. 120, 180. 120, 150, perdão. É, mandibular. Se é mandibular só, para mim é propulsor. É, e se eu for usar um maxila mandibular, eu trabalho 180, 250 e 300 gramas gradativamente. Primeiro arco, 180. Segundo arco, 250. Terceiro arco, 300, 350 gramas. Tá bom? E as classe 2, os protocolos são arcos redondos, 14. Depois entra 14 por 25. Aí já aumenta a força. E depois, no TMA, eu aumento mais a força ainda. Tá? Então, esse tipo de situação. Me coloca diante de uma mensagem. Olha lá, estou batendo meia horinha aqui, porque eu quero falar depois e começar a discutir forças com vocês. Então, maxilar mandibular e maxilo mandibular. Ok? Denise pergunta: 12 e 24 horas de troca de elásticos? Sim, sim. 12 horas. Protocolo rápido. Se eu quero distalizar, ele troca a cada 12 horas. Então, todo dia, por exemplo, às 8 horas de dia da manhã ou da noite, ele vai trocar. 8 e às 20 horas ele troca o elástico, Denise. Porque eu não quero perder a força, tá? Não quero perder a força. Eu quero manter, eu quero o resultado rápido. E existe? Tudo bem até aqui, então? Dúvidas aí, não? Deixa eu ver, tem três perguntinhas aqui, quatro perguntinhas que geralmente aparece ali na. Aí, vamos ver. Olha lá. Vou mostrar para vocês. Tá aqui, ó. A Mariane fala: boa noite. Boa noite, Mari. Tudo bem? Aí tem mais aqui. Doutor Nicodemo, pergunta? Tá aqui qual fio utilizar nos elásticos de classe 2 ou classe 3? 14, 25 ou de maior calibre? A qual fio é o elástico de classe 2 e classe 3? Nicodemo, Nicodemo. É, grande abraço, Roberto. É, Roberto, eu sempre começo no primeiro dia, tá? No primeiro dia com fio red... ó, Vamos imaginar um caso inicial. tá? Problema maxilar, por exemplo. Ou mandibular, tanto faz. Ou uma classe 3. Eu começo com o médio, 120 gramas. Se eu for para a dentição mista, tá? que eu coloco aparelho em tudo, eu já começo com o leve, que é a foto que eu mostrei. Daqui a pouco eu volto e mostro de novo. Mas eu nunca deixo para começar no segundo arco. Sempre no primeiro arco. Sempre, sempre. No dia da primeira consulta. Tá? Eu vou mostrar já já uma fotinha para você aqui. Quer ver? Ó. Então eu vou voltar aqui, gente, nas fotos para ficar legal. Ó, por exemplo, este caso. Comecei. Comecei, já tá com elástico. Esse é um elástico leve, 1 um quarto. Elástico classe 3 precoce. As novas mecânicas de classe 3 já começam no primeiro dia. Tá vendo, ó? Por exemplo, essa daqui, ó. Primeiro dia. Primeiro dia. Esse é um elástico em V de classe 3. Esse é um elástico 3 oitavo médio. Gerando aproximadamente 180 gramas. 180 gramas, Tá? Entendeu, Nicodemo? Sempre no primeiro dia. Olha lá, ó. ó. Primeiro dia. Aqui já é mais avançado o caso. Mais avançado. Primeiro dia. Ó, dois arcos, 12. Primeiro dia. Qual idade eu começo? Dani, Daniela pergunta. Qual idade eu começo? Gente, essa paciente aqui, ó, ela tem por volta de oito anos, tá? Oito anos. É, tem paciente de sete. Tá? Sim, sim. A classe três quanto antes, melhor. Mas o que, que eu acho? O paciente tem que estar tá pronto, tá? Tem que estar tá pronto. Então, o que, que é pronto? Tem que ser colaborador, tem que ser uma criança calma, tem que respeitar os pais. Então, eu começo de imediato. Já começo de imediato. Todos os casos. Agora, se eu vejo que é uma criança que não dá, como é que eu sei que a criança não dá? Tá? Como é que eu sei? Por isso que tem que ler o livro que eu falei pra vocês. Tá? Tem que ler o livro que eu falei pra vocês. Como é que eu sei? Se é uma criança rebelde, que briga com o pai, que xinga com o pai, que fala não sei o quê, sai da sala. Se é uma criança nesse nível, eu sei que vai ser difícil ela colaborar. Então eu prefiro crianças a partir de 7, 8 anos. Prefiro. Eu gosto geralmente de tratar quem me entende. Criança às vezes não me entende. Abre a boca, não abre. Fecha não fecha? Usa elástico, não usa. Então, né? Eu, aí tem a pediatria que é muito boa para isso. Mas sinceramente, eu não vejo dessa maneira, tá bom? Tem mais perguntinha aqui, Nicodemo, se estiver tudo bem. Vamos lá. Pergunta: qual a força do elástico de classe 3? Classe 3, geralmente eu trabalho com mais ou menos no começo 120 gramas. Se for mais mandibular, eu aumento a força, tá? Com o novo linha igual mostrei essa foto aqui, eu já comecei com 180 gramas. Mas eu estou com um aparelho que tem dois, dois arcos. Ele sustenta bem a mecânica. Começo com 2,14 em cima. Então aí eu comecei com 180 gramas. E foi muito legal porque esse caso rapidamente teve um efeito muito legal em dois meses em pessoal de Recife, tá? Aí. Muito bom, muito bom. Vamos lá. Vamos ver aqui que tem mais alguma coisa. Que idade eu começo... Classe 2 é a mesma coisa, tá? Elástico. Eu só uso elástico nas classe 2, só uso elástico nas classe 2 maxilares e mandibulares. Eu não uso elástico em criança com classe 2 mandibulares, porque daí ortopedia é ortopedia para mim, tá bom? Aí eu uso um twin block, um aparelho cimentado que eu uso nesses casos, tá? Muito bem, então, voltando aqui, já falei para vocês sobre força, tempo, maxilar e mandibular e basicamente quando é maxilar, quando é mandibular, quando eu começo com força alta, quando eu começo com força baixa, quando eu coloco 12 horas e quando eu trabalho com 24 horas. Outro ponto, outro ponto que eu quero discutir com vocês é o plano A. Plano A. Vamos dividir então aqui, tá? Em 3, 4 minutinhos sobre isso. Plano A, elástico intermaxilar. Nada melhor que elástico intermaxilar nas nas mecânicas de autoligado nada melhor os elásticos intermaxilares fazem movimento de grupo de corpo onde os planos se aproximam gente quando uma força é realizada dentro do plano cruzal dentro do plano cruzal tá opa dentro do plano cruzal os dentes movimentos melhor eles se aproximam quando uma força é gerada fora do plano cruzal por exemplo cursores por exemplo é, mecânica de bucal shelf, por exemplo, isc fora do plano cruzal, os planos se afastam, então você não chega onde você quer com uma intercuspidação muito coerente, tá? Na grande maioria das vezes, os resultados que eu observo dentro do plano cruzal são melhores, então eu prefiro aproximação de planos cruzais, por isso que é importante então a gente imaginar o plano A, o elástico. Já o plano B, gente, é quando ele não usa o elástico, tá bom? Imagina um caso maxilar. Eu vou usar o elástico. O paciente vai ter que, então, usar o elástico. E qual é o plano A e qual é o plano B? O plano B é quando você explica para o cliente. Aí entra o tema consciência mecânica. Quanto que movimenta um elástico de classe 2 para forças dentárias, tá? Vou distalizar, classe 2. Quanto que. Qual, em milímetros, quanto que isso resulta? Gente, a cada dois meses, a cada dois meses, vocês podem considerar um milímetro e meio. Então, se você tem um milímetro e meio a cada dois meses, tá? Tem gente que vai mais rápido, tá bom? Mas na média, um, um milímetro e meio, a cada dois meses, o que significa dizer? Se eu tenho, agora preste atenção, preste atenção, se eu tenho uma classe 2, olha só que eu vou falar, de 6 milímetros... Ó, 2 meses, 6 mm. 2 meses, 4 meses, 6 meses. Tá certo? Eu vou ter 1 um mm e meio, 3, 4 e meio. Portanto, aos 6 meses de tratamento, essa classe 2 de 6 de mm deveria estar em 1,5 um e meio de classe 2, entendeu? Então se eu tenho a cada 2 meses 1 um mm e meio, 2 meses, 1 um mm e meio. Mais 2 meses, são 4. 3 mm de movimentação. Mais dois meses são seis, quatro milímetros e meio. E se o paciente tinha seis, significa dizer que falta um milímetro e meio. Nessa hora, nessa hora, tá? Se é um protocolo bimestral, seis meses é o time. Se ele estiver um milímetro e meio de classe 2, ele bateu todas as metas, eu continuo com a mecânica. Aí tá tudo bem. Se aos seis meses ele não estiver em classe 2, de um e meio, ele vai estar em classe 2, de três, de quatro e meio. O que significa? O elástico não está sendo usado ou oh! ou oh! ou oh! não está dando resultado. Por que, que é legal isso? Porque eu não fico naquela de, pelo amor de Deus, me use o elástico. Ai, por favor, me use o elástico. Não, gente, eu não sou pago para isso. Eu sou pago para ter gestão do tratamento. Então eu pego ali em seis meses, nesses casos, se o paciente não chegou na meta e aí eu falo para ele na consulta inicial que na hora que eu motivei ele que eu expliquei para vocês eu falo para ele olha se aos seis meses você não tiver com um e-mail desta relação aqui eu tenho que colocar o aparelho X aí eu mostro o propulsor para ele então o plano B para mim gente é quando ou não bato meta porque o paciente não usou ou não deu resultado gente tem gente que usa o elástico e não funciona e usa tá e tem que por exemplo e tem gente que não usa e não funciona olha que legal não usa não funciona então nesses casos então eu coloco o plano B e, e tem vários pacientes que quando não colabora não ah a Maíra está aí está aí a Maíra Maíra está aí Maíra Maíra está aí o oh, Renatão de implantes Não entendi nada Renato mas você faz implante meu brother ganha muito mais dinheiro do que Horto fica na implantodontia meu grande mestre meu professor de implantodontia já estamos com saudade do curso de implante. Então, ó. Maíra, tá aí a Maíra? Maíra, tá aí? Tá. Maíra, a Mabi, que é a filha da Maíra, era para usar o elástico e em determinado momento ela cansou e aí usei o propulsor. Depois de colocar o propulsor, fica mais confortável para muitos clientes, gente. Mais confortável. Então, o que, que acontece? Eu tenho um outro paciente, o um outro paciente que não usava o elástico, que é o Felipe. Não usava o elástico e eu já tinha a meta. Na consulta, eu já falei com a mãe e nesse caso, eu já conversei com a Maíra. Que olha, se cansou, porque gente, não é fácil. Esquece, é, são crianças, entendeu? Mulher está atrás lá de batom, os homens atrás geralmente do celular, no joguinho. E aí a gente entra direto com o propulsor. E ó, eles falaram assim pra mim: nossa, graças a Deus colocou isso daqui, por quê? Porque eles não precisam se lembrar. E isso dá muito resultado. Então, plano B é assim que eu faço, tá? Por duas razões. Vamos imaginar que o cliente não queira usar o elástico naquela parte de motivação, na parte que eu apresentei os aspectos emocionais do elástico para ele, que eu usei os gatilhos em cima dele, e ele falou, não quero usar. Então, eu vou direto para o propulsor. Aí tem uma sacada, gente, tem uma sacada. Se, tem uma sacada, se você sabe que o plano B existe, se você já planejou isso na sua mente se você tem um paciente que não quer usar o elástico, se a consulta seguinte ou quatro meses, não seis, já mostra que o cliente não quer, você usa o processo de protocolo rápido que nós temos. Com dois meses você está no aço, com três meses você está no aço, tá bom? E aí você bota o propulsor. O que eu estou dizendo? Se é parte do projeto, seis meses eu entrar e fazer uma avaliação, eu tenho que no sexto mês estar de aço. Mas Glauber, pode usar o elástico em aço? Claro, claro, usa. Principalmente quando você quer força pesada, que você tem mais uma estabilidade vertical. E aí eu entro com o plano B, tá? Nas classe 3, o plano B já é diferente. Já entra bucal shelf e já entra parafuso mecânica de classe 3, que é essa mecânica aqui. Deixa eu mostrar para vocês mecânica de classe 3, mecânica de classe 3, mecânica de classe 3. Tá aqui, ó. Tá vendo? Aí esse elástico aí está fazendo uma força na bissetriz, tá? Essa força na bissetriz, ela mostra o que um, um parafuso joga para cima, o outro joga para baixo, tá vendo? É o que eu falei, força dentro do plano cruzal é melhor. Aí, como o paciente, esse paciente é muito bom, muito bom. Esse, esse paciente está com quatro meses, cinco meses, está em classe 1, gente, tá? Quatro meses, tá? É o Christian, quatro meses tá? com protocolo rápido, já está. Nós colocamos um bucal shelf, colocamos um parafuso de classe 3 e junto uma motivo elástico. E ele colabora. Foi um sucesso. Sensacional em 4, 5 meses. Ele está praticamente tratado em 4, 5 meses. Eu tenho as fotos dele, vocês vão ver nas próximas lives, mas está sensacional. Então aí eu uso essa dinâmica. Então, duas formas de ter plano A e plano B. É assim que eu trabalho. Vou voltar aqui para as perguntinhas. Gente, quem puder fazer pergunta onde tem uma interrogação, é legal, tá? É legal. Por quê? Eu abro a pergunta, todo mundo vê a pergunta. Eu vou voltar um pouquinho aqui. Aline, Dani, abriu. Fala, doutor, não entendo nada. Ah, o Renato, grande abraço. A, a Dójala, ou Dojala, me perdoa, Dójala ou Dojala. Não sei como é que é a sua letra, mas acho que é Dojala. Por que você usou o 3 oitavo em tenda? Não é tenda, é V, tá? 3 oitavo em V, é isso aqui, ó. Não é tenda, isso é V. V de classe 3. Eu uso muito esse elástico em classe 3 com borda aberta. Poderia ser 5, 16, vetor, classe 3? Poderia, só que a distância é longa. Olha o tamanho dessa classe 3, tá? E o elástico 3, oitavo, ele demora mais perder força. Então, eu adoro esse elástico 3, oitavo. Adoro. Uso muito ele. Sibeli, grande beijo, minha querida. Se eu tenho classe 1 de um lado e classe 2 do outro, posso usar elástico unilateral? Essa é uma dúvida, Sibeli, que todo mundo me pergunta, tá? Eu não sei por quê, na verdade. Acho que alguém já ensinou isso. Nunca necessita usar o elástico do lado oposto para estabilizar. Nunca. Por quê? Qual que é o medo? Tem uma classe 3. Eu vou virando. Aqui é classe 1. E aqui, o elástico vem, vem, trazendo, vem trazendo o canino. E esse aqui vai saindo de chave. Não, não. Ó, canino não faz curva. Canino vai reto. Tá? Então, sim. Ou melhor, não, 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 não. Posso usar elástico? Posso usar elástico lateral? Sim, pode usar elástico lateral. Tá, tá? Então pode. Tiago Araújo fala, primo. A base do seio maxilar influencia? Sim. Boa pergunta. Excelente pergunta em pneumatização. Quando você abraça, principalmente a raiz entre primeiro molar e pré, ali pode sim travar. Tá? Pode travar. Tem que estar atento a isso. Tá? Já aconteceu de distalizar com isso, ou vendo remodelação, mas já aconteceu de travar. O que não é, gente, raro, porque É cortical, não movimenta, tá? Aí, legal. Plano B é o Forços? Sim, Ronaldo. Sim. É, nós usamos, né, Ronaldo? Você sabe bem, ou é Forços ou é Power scope da América Ortodôntica, tá? O Power Scope, para mim, é Mésio. Mésio. E o Force para mim é Dólico ou Braque. Tá? Você... Os dois podem ser utilizados. tá? Os dois. O Power Scope para mim é mais imésio. Mais imésio, tá? E o, o, o Force, é em... quando é muito severo, mandíbula muito curta, que eu quero mais avanço, eu faço então o Forces. Se eu tenho Classe 1 um de um lado, de dois, dois, já falei desse. Parafuso inferior é instalado no ramo? Não, é instalado no shelf da mandíbula. Ele é uma mesa que tem ali na vestibular do segundo molar, Juninho. Grande abraço para você, Juninho. Professor Marcelo, grande abraço para o Marcelo. Prazer tê-lo aqui. Doutora Patrícia, pergunta: em relação ao plano cruzal, não vai tombar usando elástico unilateral? Não, não vai tombar. Não vai tombar, tá? É, aliás, é uma excelente pergunta: por quê? Quando o paciente é unilateral. Ó, gente, eu vou morder minha língua agora. Se vocês me mostrarem 10 casos subdivisão, 10 subdivisão, 9, para não dizer os 10, para ter uma margem de erro, são mandibulares. tá? 9 são mandibulares. O que significa dizer? Estes casos, sempre eu não uso elástico, eu uso propulsor de um lado só. Ok? Normalmente, se eu tenho o um plano aqui, ó, Patrícia, ó, tá aqui. Eu vou digitalizar ó, ó. Tá vendo? Abaixou. Quando eu uso elástico, ele levanta. Então, na verdade, ele vai corrigir pequenas deficiências de rotação de plano. São sutis, né? Quando não esqueletos, são sutis. Não tem problema, não. Elder Humberto pergunta, você já está usando elástico sem antes... Nivelar? Opa, pulo aqui. O Elder pergunta, você já está usando elástico sem antes nivelar a curva de SP? Pode ser ao mesmo tempo? Sim, pode e deve. Essa herança de... Correção da curva de SP Junto com o elástico, ela vem mais lá do convencional. Aqui, ó, quando eu quero correção da curva de SP ao mesmo tempo, o que, que eu faço aqui, Elder? Deixa eu mostrar para você. Tem uma foto especial para isso. A gente sabe as dúvidas, então a gente já pega as fotos, tá? Olha lá, lá. Não sei se dá para ver, lá no molar tem elástico box. Eu levanto a frente e elástico box posterior. E elástico classe 2. Isso faz o plano rodar. E aí eu tenho encaixe aí da. Rotação da curva de SP, correção da curva de P. Outro elástico em V, em L, né? Outro elástico em L. V, esse sim, ao V. Intercuspidação. Pronto, acho que é isso. Eu queria achar outro para mostrar, mas aí tá legal. Não gosta do BBC da GC? Gosto? Excelente. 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 Muito bom. Muito bom mesmo, Tiago. Elástico classe 3, Elder Sim, elástico classe 3. A gente trabalha com 120 a 180 gramas. Excelente. Boas perguntas, tá? Não sei se o Elder perguntou qual elástico que eu uso na classe 3. Ou é 516 ou é três oitavo. Ok? Tem mais perguntinha aqui onde eu pedi. A galera mandou. Eu gosto dessas perguntinhas aqui, ó. Olha que bonitinho que fica. Ah, que beleza. Diana pergunta. Caso de não poder colocar propulsor por vestibularização do inferior... Qual seria, opa, qual seria o plano B? Vigie Maria, é um assunto longo, Diana, mas para mim sempre pode pôr, sempre pode pôr. Para mim, eu tenho um caso com incisivo assim, ó, ó tá? Só que o um incisivo assim significa que ele tá aqui, ó, inclinado, né? Vamos pegar aqui minha mão, tá inclinado. A canaleta tá aqui, ó, tá? Tá aqui, incisivo e canaleta. Quando ele está aqui protuído, olha a canaleta olhando para baixo. Se eu colocar um arco retangular, ele já controla o torque. Ó. Então, sempre eu uso. Eu não tenho essa preocupação. Tá bom? Isso também, para mim, é um ranço mais do convencional. E eu sugiro que você use. O resultado final do incisivo é sempre melhor. Tá? Então, pra, man, mandíbula para mim, propulsor, propulsor. Gente, faltam 10 minutos. Só quero saber se a gente volta para finalizar ou a gente finaliza com um pouquinho de antecedência, tá? Mas a audiência tá legal. Quero ser só se assim, a gente volta. Me dá um ok aí. No elástico de classe 2, você só usa elástico? Não usa jig? Usa o Gig também, mas também usa elástico, tá? Também usa elástico. A pergunta aqui, ó. Por exemplo, até separei um caso com um elástico de Gig. Ó, vou pegar aqui para vocês olharem. Olá, lá, Gig e elástico. Mas a maioria das vezes. Nesse caso, eu quero distalização maiores. A maioria das vezes, eu quero... Realmente, eu quero usar o elástico normal, tá? Mas aqui é com giga, tá vendo? E também a gente faz do outro lado, né? Tá vendo? Vamos mostrar aqui. ó, Aqui é parafuso, tá? Então, a gente usa... Sim, você pode falar mais de relação de subdivisão por ser mandibular? Tiago Vieira, Posso, Tiago. É... Falta 10 minutinhos, quando cair eu volto e a gente volta com essas dúvidas. Vocês mandam dúvida lá na interrogação. Vamos ver se tem mais dúvida na interrogação. Tem. Tá aqui. Tiago Viana, em caso de 300 gramas, usa arco-lingual? Não, não, não precisa. Quando eu uso 300 gramas, Tiago, eu quero mesializar inferior. Tá bom? Por isso que tem que ser bem indicado. Tem que ser bem indicado. Tá? Boa pergunta. Mais uma perguntinha aqui, deixa eu ver. A Luciana Pimenta pergunta, o elástico que você usa para classe 3 e mordida aberta interior, qual é? é... 3 oitavo, Luciana. 3 oitavo é o que eu indico, tá? Que é aquela fotinha lá. Adoro esse trabalho, gente. Esse, essa mecânica aqui para mim é sensacional. Sensacional. Cadê? Mais, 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 mais. Mais, tá aqui. Gente, depois que eu voltar, depois que eu voltar, depois do intervalo, vou ficar mais uns 20, 30 minutos. Cada foto dessa eu falo: Ó, esse é tal, esse é tal, tá? Mas eu quero que vocês joguem o aviãozinho pra gente manter a média de 95 e bater 100 pessoas. Que na segunda-feira eu volto com um tema muito legal. Na terça, muito legal. Na quarta, muito legal. Começa então a nossa, a nossa quarentena no Instagram, junto com as lives. Você usa tensiômetro na clínica diária? Sim, Elder. Boa pergunta. Por isso que eu sei. Por isso que eu sei o tamanho das forças, tá? E quando eu tenho dúvida... A maioria eu já sei, tá? Um 516 médio, 120. 516 pesado, 180. Mas eu meço quando eu vejo que a distância tá esquisita. Às vezes tem boca menor, aí eu tenho que usar um quarto para chegar na força que eu quero. Então não existe o elástico ideal, existe a força ideal. No caso de classe 2 com bi-retrusão. Pô, bi-retrusão com classe 2, qual é o seu protocolo? Pô, excelente pergunta. Excelente pergunta. Dificílima resposta. Macarini, tinha que ser você. né? Me apertou, ó. Isso aí é para gerar polêmica, tá? Você fez isso. Eu te conheço. Ó, excelente pergunta, gente. Imagina um caso birretruso. E esses casos podem ou não ter mento, tá? Birretruso. Que eu tenho a necessidade de tratar uma classe 2, tá? É complicado, mas vamos lá. Existem três, três formas de você tratar. Se você distaliza, você deixa ele mais birretruso, o paciente. Bota na mesa para o pai escolher. Segunda proposta. Vocês vão responder para mim. Macarini, você vai responder para mim. Segunda proposta. Eu uso elástico pesado. Eu distalizo e mesializo. O efeito disso é: se o paciente tem retroinclinação dos dentes, tá? nessa birretrusão. Ele vai perder muito pouca qualidade de perfil, porque ele vai ganhar torque ganha lábio superior ao mesmo tempo que retrai um pouquinho e o inferior mesializa um pouquinho. Só que corre o risco do lábio inferior ficar à frente numa linha de rodaway, ficar um pouquinho à frente. Ok? E a última proposta, Macarine: se eu tenho um paciente como esse, eu tenho que jogar a terceira hipótese para ele que é abrir dois pré-molares inferiores. Ele é classe 2, birretruso. Eu abro dois inferiores, eu expando superior, do torque, ganho overjet e abro dois press. Aí é, na minha opinião, a melhor face que ele vai ficar. Só que todas as propostas têm o pró e o contra. Todas. E o pai pergunta: qual é o pró e o contra? Na primeira proposta, na primeira proposta que eu distalizo, é birretrusão acentuada. Segunda proposta, lábio inferior à frente. Perdendo um pouquinho de lábio superior, porque quando ele vai à frente, o lábio, ele come um pouquinho do lábio superior. Essa é a desvantagem. A vantagem, de novo, é só usar o elástico. E a última, que eu considero a melhor face, ela tem a desvantagem de botar implante e a manutenção por mais longo tempo. Aí a pergunta é: o que vocês fariam, gente? A. Distalizariam e o perfil fica birretruso, bem aprofundado. Uma face de 13, 14 anos vira, face de 50 anos. B. Você mesializa, distaliza, quebra um pouquinho, perde um pouquinho a estética, né? o lábio vai à frente, perde o lábio superior, e você ganha em qualidade de expansão, qualidade de volume de lábio, só que você coloca dois implantes. São as três hipóteses. Essa é a parte chata, tá? É você ter que escolher. O paciente vai ter que participar disso para que você possa, de fato, ter uma decisão, Macarini. São as três que eu tenho aqui. Tá aqui, tá aqui, tá aqui, tá aqui. Olha lá. Tiago Araújo, dois press. Kathleen, dois press. A Marila. Maria. Marila. Não. Lameira. É Mari Lameiro. Ah, é a Mari, claro. A Mari, B. Denise, B. Tá vendo, gente? É isso aí, ó. Luciano Pimenta, B. Casos broncas mesmo. Sim, sim. C, tá vendo? O... A Ribeiro, C. Eu tenho caso, gente, com. O C. O C. E eu tenho o caso com o B. De novo, para mim, a melhor face era o C. Tá? C. Estou falando de uma criança, de um adulto. Imagina lá na frente. Lá na frente, tá? Vamos imaginar um paciente com 30, 40 anos. Tá? Eu tenho bastante paciente, 40, 45 anos, que querem expandir. Tem que repor dentes que faltaram. Tá bom? Muito bom. Muito bom. Então. Voltando aqui, aí o pessoal ficou bastante bem dividido, tá vendo? É, não é fácil, gente, não é fácil. Muito bem, gente. O último tema que eu tinha que ver com vocês é sobre, então, consciência mecânica. As classe 2, o um milímetro e meio, e as classe 3, 3, três, elas estão basicamente 3mm é, a cada dois meses tá bom então essa consciência mecânica é importante e do último não penúltimo perdão e o último tema é o que usar em cada maloclusão. tá tem três minutinhos aqui vai cair eu vou voltar então eu vou sair e vou voltar por quatro cinco minutos em, não em dois minutinhos eu volto já eu vou estar imediatamente e fico mais uns 15 minutinhos para fazer um fechamento junto com vocês mostrando essas fotos e falando olha se aqui eu acho que v 516 na classe 1 uso esse na classe 2 uso aquele então de novo eu saio agora que faltam três minutinhos e volto em um minuto, tá? Um minuto. E eu vou explicar de novo o que eu uso na classe 1, o que eu uso na classe 2, o que eu uso na classe 3 e qual tipo de elástico. Para a gente fechar, a gente volta em um minutinho. Rapidão, vamos lá! Ok. Voltamos, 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 voltamos. Agora, gente, a gente vai fazer um fechamento bacana. Um fechamento bacana. Aviãozinho para todo mundo, vamos lá? Aviãozinho, aviãozinho, aviãozinho. Pra todo mundo, vamos dividir. Se você tá gostando, manda. Se você não tá gostando, fala pra mim. Deixa eu dar um oi pra todo mundo. Ó, oh, Silvana Bomarito, vou fazer uma live com a Silvana. Silvana fazer uma live. Sobre fono, não sei nada de fono. Preciso fazer uma live. só de fono aí, ó, sensacional. Eu preciso saber o que, que o Bite Block faz na boca. Silvana, Silvana tá aí, a Silvana. Silvana, peguei ela agora. Silvana, esse é o Bite Block. O que ele faz na boca? Na musculatura, Silvana. O que, que ele faz na musculatura, esse Bite Block aí, ó? Olha só. Olha que bacana. Mordidas. Problemas seríssimos de mordida aberta esquelética. Eu brinco, Silvana. Eu brinco que dentro desse bite block, desse bloco de mordida, dentro dele é, tem uma fona, sabia? Vou ter que falar isso. Porque um dia você vai me ver falando isso. Por que, que eu acho que tem? Porque como ele estica a musculatura, aumenta a tonicidade, né? o tônus. O paciente começa a fortalecer, como se fosse um apertamento diário, mascando chiclete, sabe? Então ele começa a fazer uma fisioterapia para ficar fortão e ele trabalha para fechar o lábio, para vedar o lábio, para deglutir, para respirar, estimulando uma respiração nasal. Trabalha a parte miloídea, supraioídea, infrioídea, estabilizadores. Então trabalha o temporal, trabalha uma setter e medial. O que, que você acha, Silvana? O que, que você acha, Cadê, a Silvana? Se eu tiver errado, fala, mente, fala que sim, tá. Nós somos do mesmo time, hein, Silvana? Cadê? Aí, muito bem, muito bem. você era tão tímido na faculdade, eu era tímido. Eu falo para todo mundo que eu sou tímido, ninguém acredita. Eu falo. Ninguém acredita em mim, Márcia. Ninguém, cara, ninguém. Aí, estamos chegando na audiência legal de novo. Aí, falou a voz da razão. Pode contribuir muito. Gente, quando eu falo para usar byte block, é para dar certo. Tá aí, a professora, doutora em fonoaudiologia, manja muito. Ela é nossa parceira. Ela vai falar para a gente no linha. Deu uma incumbência dela falar isso aí, ó, esse assunto. Byte Turbo. Não vai ser agora, vai ser em agosto. Byte Turbo. Ganhou tempo para fazer a aulinha. Byte Turbo e... Byte Block. O que, que ele faz com a musculatura favorecendo? Obrigado, querida. Obrigado por você estar aí, viu? Tá numa live de ortodontia. <laughs> vamos lá. Muito legal, voltamos aqui, gente. Vamos! Ó, oh, perfeito! Agora eu já não, não durmo mais. Ó, oh, Muito legal, muito legal. Ó oh, o Caião! o oh, Caião, quer entrar, Caio? Quer participar? Se quiser, é só mandar o recadão e entra aí, velho. Só entrar aí só entrar e participar. Se quiser entrar, pode entrar aí. Ó, gente, vamos começar então com duas coisas para eu fazer o fechamento, tá? Chegamos na audiência que estávamos. O é, que, que eu acho? O que, que eu acho? Elásticos intermaxilares, tá? Elásticos intermaxilares. O que a gente tem que imaginar? O que, que eu tenho de elástico na classe 1? Na classe 1. Lembra? Quais problemas da classe 1? Classe 1 pode ter mordida aberta, mordida profunda, pode ter mordida cruzada e apinhamentos severos. Tá? Acabou. Não tem mais problema. Por isso que a arcturão é fácil. Tá bom? Então, na classe 1, o que, que eu posso fazer? Então, eu vou voltar as fotinhas, vou pegar a casa de classe 1 e mostrar para vocês. Quer ver? Ó? ó, vamos vir aqui, ó. Tá aqui, ó. Pra quem não sabe, que entrou agora, o tema é elástico intermaxilar. Classe 1, olha só. O que, que eu tô usando? Elástico de controle vertical. Esse elástico no canino, esse é um quarto, tá? Médio. E o elástico de descruzar, que é problema transversal. Então, é o elástico 316 que eu uso. Então, na classe 1, posso ter mordida cruzada, sim. O que, que eu uso? 316. E eu posso ter caninos ectópicos. Eu uso, então, o um elástico de controle vertical, que é um elástico é, um quarto, médio. Os dois, médio, tá bom? O que mais que eu posso ter na classe 1? Eu posso ter na classe 1, olha lá, descruzando... Tá descruzando. Quem tiver perguntinha, manda na interrogação. É um show de bola aquele efeito lá. Isso, 3 e 6 médio. O que mais que eu uso na classe 1? Elástico de intercuspidação. Que no, normalmente normalmente eu uso 3 e 6 ou 1 oitavo. Depende do paciente. Paciente mais, mais com volume maior na boca. 3 e 6. paciente com bocas pequenas, geralmente mulheres, eu uso um oitavo, tá bom? Então, intercuspidar, ó, classe 1, descruzar, contorno vertical em canino e intercuspidar. O que mais que eu tenho na classe 1? Mordida aberta anterior, mordida aberta anterior dentária, não esquelética. Esquelética é bite block, etc, etc. Mordida aberta anterior dentária, tá? Por hábito, né? Por posição sempre no primeiro arco, tá? Viu que é? Catulin. Catulin. Desculpa, Catulin. Sempre no primeiro arco. Eu já começo com mecânica. Na ordem onde eu estou ligada, tem que ter elástico inicial. Então, aí, ó. Mordida aberta dentária, aonde eu vou usar um elástico para fazer a aproximação dos dentes, ó. Dentro do plano cruzal. Tá legal? Dentro do plano cruzal. Esse elástico é um 516 médio. Então, 516 médio. Se for criança, em crescimento, dentição mista, eu uso um quarto leve. Um quarto leve, tá legal? Então, o que mais que eu uso na classe 1? Olha lá, elástico de intercuspidação. É o mesmo elástico que vocês viram, só que aqui eu tô colocando um gancho em canino, porque ele tem vetor de classe 2. Então, intercuspido com vetor de classe 2. Então, o elástico, qual? Um quarto, tá bom? Sempre que envolver, é uma regra, três dentes é um quarto. Tá? distâncias maiores, envolvendo dois dentes ou um, eu tô falando de um oitavo. O que mais que eu tenho na classe 1? Ó, de novo, intercuspidação. Intercuspidação. Esse caso é um caso muito, muito chato. Assim, rodou plano cruzal todinho. Para vocês entenderem, eu abri espaço aí, ó, aonde vocês estão vendo aí, um para um pré-molar. Eu vou colocar um implante na região do molar e outro implante na região de pré-molares. E isso é sim, isso é sim uma uma relação de controle. Se vocês observarem na misial ali do pré, tem um parafusinho tinha, né? A marca de um parafusinho que eu coloquei para ancorar o pré e abrir o espaço. Só que o que acontece? Se eu joga a mola, eles abrem a mordida, abre vestibulariza pré-molares. E eu uso esse elástico, esse 316 para intercuspidar, tá bom? Em cima eu estou com arco pesado de aço embaixo com fio 16. Oh, 16, 14, eu não uso 16. 14, tá bom. O que mais que eu tenho aqui? Tem uma perguntinha aqui, deixa eu ver. Adoro essas perguntinhas aqui. Não sei, não funcionou. Já já funciona. Ok. Ah, tá aqui. Abri. Ok, volta. Não consegui. Depois eu vou respondendo quando aparecer. Tá? Aí, ah, apareceu aqui. Ó, a Tayane pergunta: Se o paciente usar bem o bite-block. Não tem jeito dele não usar, viu, Tayane? Porque é cimentado. Viu? Eu sou cimentado, não. É, é o que eu falo. Na minha conversa eu já expliquei tudo para ele. Tá? É cimentado. Ah, mas usa móvel? Não. A minha proposta é que. Existe uma tríade que eu gosto bastante do Graeber. Ele fala o seguinte. É, duração, intensidade e frequência. Por quanto tempo a musculatura fraca, hábitos, está presente na maloclusão de musa aberta dentária esquelética? Tempo, 24 horas. Gente, se você não colocar uma metodologia de trabalho de 24 horas igual está a musculatura, se perde. Por isso que ela é cimentada. Tá bom? Cimentada. E eu uso normalmente 9 a 10 meses. 9 a 10 meses. Douglas Rezende pergunta. Colocar dentes naturais entre implantes pode não ser problema? Dentes naturais. Ou seria o um implante entre dentes naturais? Não, é melhor, né? Colocar dentes naturais entre implantes. Não, o melhor. É a mesma coisa, né? Não, não, entendi agora, desculpa. Claro, sua pergunta está correta. O é, que, que eu faço, na verdade? Se eu tenho espaço para dois implantes e posso, e posso. Se o, se o professor de implante vier ele me ajuda, a mentir igual. Ó. É, quando você coloca dois implantes Douglas, um do lado do outro, você não cria papila. Então eu gosto de separar para criar papila. Entende? Eu tenho um caso aqui de classe 3, de uma criança, que eu trouxe tudo para frente, perdeu os dois centrais, avulsionou. avulsionou. Eu vou mostrar aqui para vocês. Vou mostrar para vocês. Deixa eu pegar o caso aqui do do paciente, quer ver? Ó, eu vou mostrar porque para responder a sua pergunta que é aqui, ó, tá aqui ó, o Wallace. Deixa eu só tirar aqui. Aí. Ops. Deixa eu só tirar a fotinha aqui para vocês olharem melhor a tela, tá bom? Pronto, tá aqui ó. Ó, vou mostrar para vocês, ó. Esse paciente funcionou os dois dentes, ó, centrais, tá? Ó, centrais, ok? Tá aí, ó. Aí, fiz mecânica nele. Qual a minha proposta, Douglas? Colocar o canino no lugar do lateral e o lateral no lugar do central, tá? Vou mostrar. Tá aí. Tá vendo? Olha lá. Quando o canino descido cair? Aí eu abro o espaço. Olha lá. Olha a face dele. Tá? Olha como é que era a face dele, ó. Olha lá a face dele, olha aqui. Olha a face dele agora. Tá vendo? Quando eu quero, quando eu quero, quando eu conseguir, olha aqui, ó. Agora eu tô abrindo espaço, o canino nasceu, ele opcionou. Eu vou jogar o canino pro lugar dele, vou colocar implante aqui, lateral, lateral, e desse lado, implante aqui. Por que, que eu não coloco dois implantes nos centrais? Não tem papila, não fica legal. E eu faço duas coroas aqui, bonitinha para ele, entendeu? Então é isso que eu prefiro fazer, tá? Então melhor seria isso, tá bom? Eu acho que é isso daí que você entendeu. Deixa eu pegar aqui, tá? Deixa eu abrir aqui, abrir, abrir, abrir onde é que tá o caso, tá aqui. Tá aqui. Bom. OK, meus queridos. Voltando à pergunta, sou o class 3, muito esses elásticos não tive resultado. Não teve resultado? Vamos tentar de novo? Tem coragem? Ó que legal, força, intensidade e frequência. É isso aí. Força, é isso aí, filho. Tá certo, eu falei tempo, duração e frequência. É. Força, intensidade e frequência. É isso daí. Obrigado, Silvana. Tá vendo? Se você tem isso, que tá aí, você precisa de mais tempo, por isso que o byte block é cimentado e eu não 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 dou hipótese de ser móvel, de jeito nenhum. Tá? Não dou hipótese de ser móvel. Doutora Fabiana pergunta. Tá aqui, ó. Há três minutos ela perguntou isso. Os elásticos caninos altos não atrapalha a remodelação óssea? Pois eles descem mais, deve ser mais rápidos. Ah, desce mais rápido. Não, não atrapalha. Não atrapalha. O que você tem que fazer depois disso? é manter o elástico noturno para que você possa então, né, ter aí toda a sua sua manutenção do periodonto em volta dele, tá bom? Então, na classe 1, geralmente é isso que a gente faz, tá? Na classe 1, geralmente é isso que a gente faz. Agora eu vou falar, agora eu vou falar é de outras circunstâncias. Vamos falar um pouquinho da classe 2, da classe 2. O que que a gente usa na classe 2, gente? Como óbvio, tá? Como óbvio. A gente usa elástico de classe 2. Olha lá. E o que, que eu uso nas classe 2 com sobremordida? Elástico de classe 2, que é esse daqui que vocês estão vendo, que é um 516. E nos molares, eu uso um quarto em box para instruir. E aí eu ajudo a tratar a sobremordida. Tá? Então, nas classe 2, olha lá. Eu estou usando elástico de classe 2, que é o um 516. E no canino, eu estou intercuspidando, que é um 316. Estou usando um elástico um quarto pesado num cursor para distalizar. Olha lá atrás. Percebo que lá atrás no cursor tem até uma molinha que eu gosto de colocar para distalizar, que tem um pré-molar aí no palato. Está vendo? Opa! Outra classe 2 com elástico box, tá vendo? Ó aqui ó, classe 1. Um. Está vendo? Igualzinho. Igualzinho eu mostrei no outro caso. Outra classe 2. Aqui é classe 3 usa-se anterior trapézio. Não, não. Aqui, ó. Esse é um elástico que a gente usa bastante também. Esse é um elástico box, gente, tá? Aqui como não tem um pré-molar superior, eu acabei pegando o canino, mas normalmente eu não pego o canino. Esse aqui é o correto. Bite block cimentado. o fulcro da maxila e da mandíbula, né, do plano oclusal, é a relação de pré-molares, e eu coloco um elástico para aproximar, tá? Um elástico para aproximar. Este elástico box é um 1 um quarto. Tá bom? Elástico box 1 um quarto. Ok? E o elástico classe 2 é um 516 que a gente usa bastante nessa circunstância. Olha só. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa aqui. Então, na classe 2, é comum a gente usar 516. Cinco 516. Dezesseis, cinco dezesseis, é. Que é o 1 um quarto, tá? E box, não, que é o 516 para classe 2 e um quarto para box, na região dos molares, quando tem sobremordida, ok? Se tiver apinhamento, de novo, aí é o canino e anterior, tá? Tudo bem? Aí o Douglas aqui fala, entendi, mas nesse caso específico, dentes posteriores com implantes fertilizados não seriam mais indicados? E quanto à movimentação de um dente intergamentar não ficaria predicado pelo implante? sim ficaria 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 o que a gente periodizado não entendi entendi não ficaria é uma outra opção é uma outra opção eu particularmente gosto de separar tá eu gosto de separar porque eu faço os elementos separados mas principalmente por causa do desenho do periodonto mas se você coloca muitos implantes de um lado do outro você tem realmente uma queima maior tem vantagem mas tem uma queima maior de tecido também mas é, é uma outra opção tá e lembra, o implante nesse caso tem que ser planejado no final, né? Para a, a colocação dele, tá? Então ali a gente não tem implante ainda, vai pôr implante, tá? Armênio pergunta: nessas classe 2 com elásticos, um box, havia sido feito levante na mordida dos molares? Não. Mola, levante na região do canino, tá bom? É onde eu uso o, o elástico, tá bom? Região de canino eu fiz o elástico box médio, sim, elástico médio. Por enquanto tudo elástico médio, só na dentição mista que é leve. Do, do, a Márcia, fala Márcia. Esse bite block envolve primeiro e segundos molares dos dois lados? Sim, primeiro e segundos molares dos dois lados. E com um, uma situação específica, importantíssima nesse caso, tem que tocar cúspide funcional, tá? É mais importante, aliás. Não precisa nem tocar vestibular, tem que tocar cúspide funcional porque daí ela bate no centro e você acaba tendo um, uma intrusão de fato, tá? Em Inbox anterior no caso de apinhamento um quarto é é inbox não box anterior não elástico box anterior é Elástico box anterior é 5,16 médio tá bom legal muito bom e o que, que eu uso nas classes três tá o que que eu uso nas classes três Vamos mostrar um pouquinho das classes 3. Aí a gente usa elástico de classe 3. Classe 2. Olha esse caso aqui, ó. é um elástico que eu estou fazendo intercuspidação. É uma paciente com, com fenda lábio leporino. Não desenvolveu, está impactado os dentes posteriores, como, como se estivessem anquilosados. E nesse caso eu usei uma força bem pesada, um quarto pesado, para tentar ajudar e rodar um pouquinho o plano oclusal. Tá melhorando bem esse caso, viu, gente? Tá melhorando bem, mas é um caso bem difícil com limitações. Elástico V, V de classe 3, né? Eu mostrei para vocês, eu uso bastante esse elástico quando eu tenho mordidas abertas nas classe 3. Olha só, olha aí, tá de ponta-cabeça aqui. Elástico classe 3, simples, é o 516. Elástico, vamos pegar aquele caso que é mais gritante. Esse daqui, esse daqui, esse daqui. Classe 3. Trapézio. Classe 3. Classe 3. Precoce. Esse é leve, 1 um quarto. E esse é 3 oitavos. Ok? E esse é 3 oitavos. Esse é 5,16. E aqui é a classe 2. O tá? Que mais que tem fora isso? Existe um elástico, gente, que é esse elástico aqui, ó, que eu não citei ainda, porque ele é um elástico de rotação de plano. É esse aqui, ó. Aqui, ó. Se vocês olharem essa foto frontal, o paciente apresenta uma rotação do lado esquerdo. Ou seja, se você olhar o lado direito, a canaleta do bracket superior, canaleta do bracket inferior, elas estão numa distância de 10 milímetros neste exemplo. Se vocês olharem do lado oposto esquerdo, eu vou ter talvez 14 milímetros. Ou seja, existe uma rotação, principalmente no arco inferior. Então, o que a gente faz? Toda vez que eu tenho essa rotação, que eu quero, ó, quero rodar, eu tenho que colocar um arco pesado. Tá? Pelo menos 18,25 ou 19,25 TMA. E aí, gente, eu uso esse elástico que chama elástico Tenda, tá? Elástico em entenda. O que, que é o elástico entenda? O elástico entenda nada mais é do que você pegar um 3D6 ou um quarto, tá? normalmente é um quarto, pega no canino inferior, leva até o canino superior, passa as duas, os dois elásticos por trás do gancho e desce no pré -emolar. A força disso, gente, chega a 180, 200 gramas e aí aproxima o plano cruzal. Tá? Então este elástico, este elástico, ele é muito usado por mim nas classes, nas mordidas abertas esqueléticas. É uma sequência na verdade. vamos imaginar este caso que vocês estão vendo aqui com o bite block, tá aqui? É uma mordida aberta esquelética, tá vendo? Ó, esquelética. O que que vai acontecer quando eu tirar o bite block? Bem provável. Os dois molares não se tocam. Mordida aberta posterior. Toca pré. Falta tocar canino. E aí, eu coloco o elástico box noturno. E no canino, eu uso um tenda. Entendeu? E aí, na anterior, se preciso for, eu posso usar elástico. Agora, não. É esquelético. O paciente esquelético, normalmente, tem sorriso gengival. Por isso que o elástico é aqui, ó, na região do pré-molar. Então, o que, que eu faço? Eu coloco o box. Abre mordida posterior. Perde sustentação posterior. Encaixa a pré e aí eu coloco um tenda no canino. Quando o canino encostou, eu olho a região anterior. Se tiver bacana, ok. Se não tiver, aí eu termino com o um trapézio. Normalmente não precisa. Por quê? Tira a sustentação posterior, roda a mandíbula, fecha com o overjet. Então, na 95% né, não precisa. Tá bom? É isso, isso é o que normalmente acontece. É, Existia uma pergunta. Eu não sei quem é que fez aí, não me lembro. É... Nessas Classe 2 com elásticos, o Armando pergunta. Havia sido feito o levante. Ah, tá, já respondi. Alguém fez uma pergunta aí que é em relação às Classe 2 sub mandib... é, subdivisão. As Classe 2 subdivisão, gente, normalmente são mandibulares. Tá? E por ser mandibulares, começa a ter um travamento travamento e começa a ter um crescimento assimétrico. O cliente. O cliente ele traz, na verdade, uma relação, tá? Uma relação com alguns problemas de crescimento, travamento, e tem uma mandíbula simétrica, porque o problema é mandibular, né? Classe 2, mandibular, falta de crescimento mandibular. Normalmente, para uma taxarada, o que tem que ser feito? Olha a foto frontal, o paciente sorrindo. Se a linha média estiver batendo, o problema é inferior. E aí sim você faz a mesialização inferior, por essas razões. Tudo bem? Ok, gente? Dúvidas? Fechamos bem aí o quadro do uso dos elásticos? Já foi para uma hora e meia. Como as coisas andam. Como as coisas andam. Aí. Aí, pronto. Tudo bem, meus queridos? Olha só, estamos terminando a nossa live e eu quero fazer um convite para vocês. Estaremos, estaremos, estaremos segunda. Terça, quarta, quinta, sexta. Sábado, domingo. Ó, segunda a segunda. Ó, segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado, domingo. Segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado, domingo. Até o dia 13, basicamente. Nós vamos seguir todos os dias com live convidados. Todos os dias com live convidados, tá? É, a gente tem, na verdade, um grande treinamento no dia 7 à noite. Mas eu vou falar todo o processo mecânico nosso, para o nosso público, para nossa galera, para os nossos amigos. Esses, esses dias vamos ter bastante convidado, nós já temos três convidados. Nós vamos ter uma aula. A, a hora vai ser ou oito ou nove. Eu vou ver o que deu o resultado lá no meu store, para a gente ter o máximo de gente possível. Tá? Por isso que é importante, se vocês querem as nove, entra lá no meu store e vota nove oito tá ou dez da manhã não sei para a gente poder ter eu gosto do horário das nove mas eu quero ir aonde está a maioria eu quero que nós tenhamos bastante audiência para a gente fazer aulas bem aproveitadas até porque vai vir convidados nós já temos três convidados é, confirmados um nós vamos falar só, só sobre gatilho mental de vendas que é uma coisa que eu uso bastante tá então ou é oito ou é nove horas domingo eu acabo postando ou amanhã mesmo eu começo a postar é, na segunda-feira tá legal então na segunda terça quarta quinta sexta vocês têm um compromisso com a gente é, e é muito bom vê-los aí vários amigos eu vi aqui muito obrigado pela audiência é, macarini obrigado meu querido grande abraço isso aí você vai pedalar e eu vou dar minha corridinha às 6 horas da manhã é obrigado liana então votem lá se vocês querem se vocês querem às oito se vocês querem, às nove. Mas é bem provável, pelo que eu vi lá, que às oito horas está ganhando. Tá? Para mim é ruim às oito. Eu, eu vou entrar lá e vou votar às nove. Porque às oito minha filhas, minhas filhas, na verdade, não deixam eu trabalhar direito. Gente, muitíssimo obrigado. Excelente final de semana. Vamos tentar nos acostumar agora é, sem o nosso Sérgio Moro. Vamos acreditar que as coisas vão dar certo. Vamos tentar ao máximo jogar energia legal aí porque esse coronavírus tem que deixar a gente trabalhar tá então seria realmente muitíssimo importante muitíssimo importante que a gente nos cuidasse o vírus eu acho que não é uma coisa não é uma brincadeira temos que nos cuidar ao mesmo tempo temos que voltar a trabalhar então se cuidem excelente final de semana para vocês aí ó eu vou descansar sábado vou descansar domingo e aí de novo é de ó de segunda até segunda, até a outra segunda. São basicamente 15 dias de live. Todos os assuntos pertinentes, todos os assuntos serão realmente tratados aqui. tá? Grande abraço, meu amigo Sérgio Curto, estou vendo você aqui. Quero fazer um curso, seu professor. Mó prazer, Alisson, maior prazer. Temos cursos presenciais e temos cursos online. ok? Será um prazer e obrigado pela sua audiência aqui com a gente. Gente, é isso aí. E para não perder o costume. Pra gente dormir bonitinho, a gente nos despedimos, muitíssimo obrigado. Opa, me muito Muitíssimo obrigado. Rita de Cássia, beijo, querido. Beijo pra galera da ESO, Tamo junto. Valeu, gente. Obrigado, queridos. Nove horas da noite, o pessoal tá. Opa, nove horas, nove. 9... Lembranças, professor. Maria, grande abraço, Maria. Pessoal de fora, Cláudio presente. Ronaldo, grande abraço. Cristina, afinal sempre vou estar junto com você, bora longe, sim, é verdade. Tamo junto, Cris, obrigado. Obrigado, Márcia. Você também aí. Você tá em Portugal ou tá em Inglaterra, Márcia? Maíra, boa noite. Para de beber, Maíra. Voltamos no Bolsonaro e não no Moro. Também é verdade, também é verdade. Mas o Moro era um cara que a gente. Eu gostava muito dele. Mas claro, vamos apoiar o Bolsonaro até quando for preciso. Mesmo com as mancadinhas que o nosso Bolsonaro dá. Obrigado, se vocês gostaram da aula. Agora sim, estou pronto para acabar. Valeu, gente. Tchau, Tiziano. Obrigado, Mairita. Isso é, é verdade, a Maíra já sacou, ó, já botou o óculos. Isso que é parceria. é muito de fazer um curso também. Fica comigo, Douglas. Ó. Essas lives, vai rolar um, um, um grande projeto no final dessas lives. Quem sabe você já entra numa turma sensacional que vai rolar. Obrigado, vamos falar de semana. Às nove, Sim, Rita, às nove horas, porque nós não gostamos de matinê. As, nove é pus, as oito é pros fracos. Falou, Ronaldo. Portugal, tá em Portugal. Legal. Tchau, tchau, gente. Betina, um beijo, querida. Betina, vou mostrar seu caso, viu? No protocolo rápido, viu? Valeu, galera. Dali porco. Dali porco. Vai lá, Vagnão. Vagnão, dos convidados nossos, gente. Valeu, gente. Obrigado. Eu não consigo ir embora porque eu vi nesse negócio de live. Mas agora eu vou. Tchau, tchau, gente. 哎。<Hey. S 2> hey.